Antes do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Triste, ele não resistiu. Urgente, perdemos um grande nome. Luto. Acaba de chegar um comunicado que ninguém esperava sobre o apresentador do SBT, Raul Gil. Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta com mais um vídeo do canal Márcio Novaes. Nesse vídeo iremos trazer duas notícias. Então fiquem atentos e vamos para a primeira notícia, que não é nada boa. Uma triste notícia acaba de chegar. Faleceu o jornalista Hilário Gomes aos 74 anos de idade. Segundo informações passadas para a imprensa, o jornalista faleceu vítima de um infarto. Ele era o proprietário do jornal O Repórter Regional. Amigos e familiares lamentaram a perda do jornalista Hilário Gomes nas redes sociais. E você? Chegou a conhecer o trabalho do jornalista Hilário Gomes? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. O canal Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte do jornalista Hilário Gomes. Que Deus receba ele em seus braços e conforte todos os seus familiares e amigos. Agora vamos para a segunda e última notícia. Acaba de chegar notícia, de acordo com informações da coluna de Fefito no UOL, é possível que o programa de um dos maiores apresentadores do Brasil, o Raul Gil do SBT, não volte para a programação em 2021 na emissora de Silvio Santos. Com a possível saída do SBT, a emissora RedeTV estaria mostrando interesse em levar o apresentador Raul Gil da Velha Guarda para a emissora, com o objetivo que ele apresente uma atração aos sábados, na faixa da tarde. Já para o ano seguinte, a informação é que cerca de 500 funcionários serão demitidos até o final do ano no SBT. Mesmo tendo sido procurado pela imprensa, o SBT não comentou sobre as demissões, nem sobre a suspensão de programas, muito menos sobre a saída do apresentador Raul Gil da emissora. E você? Conhece o trabalho do apresentador Raul Gil? E o que você acha desta possível saída dele da emissora? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.